Ouro de Ouro, um tiro aqui, outro tiro ali. Encontrou uma pita. Morreu por ela, um bom tiro nas costas. Uma mulher viúva. Pague igual um coelho. Isto não é liberdade. É uma guerra. Mineiros num buraco, pretos, pretos, pretos. Pague igual um coelho. Tudo parece tranquilo. Aqui não há reis nem burguesas, anda tudo a comer mais por fome. É liberdade ao quilo. Geração de mineiros, inocentes como pardais. Este não é o vosso paraíso, é o quintal do capital! Não precisamos de vocês, pardais! Não precisamos de vocês, coelho! Vão-se lixar, vão-se lixar, vão-se lixar, rapazes! O plano base é a divisão de classes. E do território? E do tempo? Não, não. De classes. We don't need anything. All we need is love and land. Everyone here is so free. We are eagles flying above. Tenho de ir à casa do banho, mas não se preocupem. Eu pago.